os atos Deus vem aí. Parece do outro mundo, mas nem de amor profundo. Tomaram um segundo, os atos vem aí. Beleza. Não tenha medo, aqui tem um segredo. É tudo um brinquedo, os atos vem aí. Todos bem contentes, quando alegremente divertem muita gente. Os Adams vem aí. E passou a abertura e eu vou continuar correndo. Deu problema de retry. Já é hora de você praticar. Não é Juliette. Não mudava o nome no começo. Aí, foi. Começou com o céu do evento. Pelo menos. Começa com algo que a gente pode usar. Muito obrigado. Verdade. Aí me servo. Então, Archer. Que é a Stalker de sempre. Eu tenho chifres, mas eles não ficam o tempo todo e eu não sou tão alto. É que você me entende. Got it? não gostando da batalha de Kalan. Por favor. Algo bom. Algo útil. Casta! Brilha! Brilha! Babagem. Babagem. Babagem faz parte do evento. Embora ele não esteja nesse retiro. Você manda uma fase. Mais um servo. E é um Rider. Não temos Rider. Então. Tem que ser alguém que só veio pra atrapalhar. É, porque o Rider vai vir só no próximo gacha. Uhum. Mais uma cena. Final uma cena do evento. Maia, você pode morrer junto com seu chefe. E você ganha mais. E uma série, que é o Atlas Institute. Que é nova. Mas não é algo que eu queria. Vamos lá, gacha, seja legal comigo pelo menos uma vez. Um servo do evento, por favor. Temos o Berserk, brilha. Brilha, desgraça! Porra, é vermelho, Lugo. Mas não é o vermelho que nós queremos. Vamos, alguma coisa legal, uma coisa maneira, vamos! Serve the event, please! Assassino, brilha! Nada brilha nessa jossa! Nossa, quanto servo! Simone de servo, ninguém não vê um bom pra gente. Tota, você já tá maximizado. Agora, o único que não tá maximizado agora é o Gilles. Então, tipo, todos vocês, vai tudo, pressão da Shonzang e da Joana, vai tudo ser queimado. É, você também, Mari. Bem, esse foi o gacha. Sorry. Olá, mestres e servos de verdade. Bem-vindos à segunda parte do Gacha de Praia. Vocês provavelmente vão ver isso junto com a primeira parte, porque... eu não tive muito tempo para fazer um vídeo gacha, já que 4 dias de análise para a primeira parte, 4 dias para a segunda, então esse vídeo deve sair só na terceira semana do evento Praia. Então, acho que não precisava fazer essa introdução. Enfim, vamos fazer agora o gacha da Raiko. Sim, eu quero a Raiko, não quero a Maid Arturia e também não quero a Helena. Bem, esses aí seriam bem-vindos, mas eu estive pensando, faz muito tempo que eu não uso... O sistema de grande sucesso. Vamos testar. Vamos fazer level up em alguém até chegar no super sucesso. Ou grande sucesso, pelo menos. Eu devia fazer um de cada vez. Bem, acelerando o vídeo! Nossa! Foi rápido. Bem. Depois de um super sucesso, vocês sabem o que vem.
O gato! Não sei porque o áudio estava no mínimo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ouçam por uma Haiku. Bem, chegou com a série de 5 estrelas, o que é bom. Pelo menos com uma série boa eu vou sair desse evento. Vamos, vamos, vamos. É uma série meh. Tudo bem? Vamos, próximo, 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 próximo. Vai, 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 vai. Vamos, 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 vamos. Mais série de evento. Bem, pelo menos o super sucesso vai me deixar CS para fazer o farm do evento. É uma coisa boa. Quanta CE, minha gente! Se bem que eu não posso reclamar, essa é o quê? A quarta carta? Vamos, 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 vamos! E mais CE! Os velhos estão comigo. Tô falando, os velhos estão comigo. Isso tá ridículo, só tem CE nesse gacha? Oh, thank God! Ué. Valeu a tentativa, Heitor. Valeu a tentativa. A propósito, eu acho que seu irmão chegou no japonês. Infelizmente, com a exceção do Gilles, eu já tenho todos os servos 3 estrelas maximizados. Sorry. Vamos, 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 por favor. Alguém! Qualquer um! Fergus, não adianta você vir, não tem servo de praia aqui. Bem, pelo menos serviu pra eu conseguir 6! Ah, fuck yourself.